ter umas cidades é extremamente importante. Eu tenho feito diversas aberturas de eventos na FAO que tratam hoje de cidade. E muitos eventos, muitos temas que não tratavam de cidade, hoje estão indo para o viés da cidade. Na área da sustentabilidade dos edifícios, essa área já migrou quase que totalmente para a cidade. A gente não consegue falar em sustentabilidade de edifícios sem falar em cidade. Então, o mais importante dessa reunião é a discussão do que nós, né, vamos preparar para as conferências regionais e depois para a estadual. Nós vamos fazer 12 encontros regionais. Nós dividimos o estado de São Paulo pela quantidade de arquitetos que estão distribuídos pelos municípios e regiões. Nessas regiões também será aberta para a população e para os arquitetos. E as propostas também não serão votadas, elas serão acolhidas também a proposta. E irão eleger 3 representantes para garantir que essas propostas cheguem em São Paulo, no Memorial da América Latina. E daí sim a conferência em si será no dia 1º e no dia 2 de agosto no Memorial da América Latina, no Simão Bolívar.